Talvez hoje você olhe ao redor e veja apenas problemas, dificuldades, espera. Mas o que Deus quer que você veja é a sua grandeza, a sua fidelidade, o seu cuidado com cada detalhe da criação, inclusive com você. A oração que vamos fazer agora é um convite para contemplar o Deus que criou todas as coisas e que continua sustentando tudo pela sua palavra. Prepare o seu coração. Esta é uma oração de louvor, de adoração, de reconhecimento da majestade do nosso Deus. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Senhor Deus meu, Tu és magnificente, estás vestido de glória e majestade, coberto de luz como de um manto. Estendes os céus como uma cortina, construís sobre as águas os teus aposentos. Das nuvens fazes o teu carro, e caminhas sobre as asas do vento. Fazes a teus anjos ventos, e a teus ministros labaredas de fogo. Lançaste os fundamentos da terra, para que ela jamais vacile. Cobriste-a com o abismo, como com um vestido. As águas estavam sobre os montes. A tua repreensão fugiram. A voz do teu trovão bateram em retirada. Subiram aos montes, desceram aos vales, até o lugar que lhes havias preparado. Puseste-lhes um limite que não ultrapassarão, para que não tornem a cobrir a terra. Tu fazes rebentar nascentes nos vales, elas correm entre os montes. Dão de beber a todos os animais do campo, ali os jumentos selvagens matam a sede. Junto delas, as aves do céu fazem os seus ninhos, e entre os ramos deixam ouvir o seu canto. Das tuas moradas regas os montes, a terra se farta do fruto das tuas obras. Fazes crescer a relva para os animais e as plantas, para o serviço do homem, de sorte que da terra tire o alimento, o vinho que alegra o coração do homem, o azeite que lhe dá brilho ao rosto e o pão que lhe sustenta as forças. As árvores do Senhor fartam-se de seiva, os cedros do Líbano que ele plantou. Nelas as aves fazem os seus ninhos, e a cegonha tem a sua casa nos ciprestes. Os altos montes são um refúgio para as cabras monteses, e as rochas para os coelhos. Fizeste a lua para marcar as estações. O sol conhece a hora do seu ocaso. Trazes as trevas, e vem a noite, na qual vagueiam todos os animais da selva. Os leõezinhos rugem em busca de presa, e reclamam de Deus o seu sustento. Quando raia o sol, eles se recolhem e se acomodam nos seus covis. Então sai o homem para o seu trabalho, para a sua lida até a tarde. Quão variadas são as tuas obras, Senhor! Todas com sabedoria as fizeste. Cheia está a terra das tuas riquezas. Eis o vasto e espaçoso mar, no qual se movem seres sem número, animais pequenos e grandes. Por ele transitam os navios e o Leviatã que formaste para nele folgar. Todos esperam de ti que lhes dês de comer a seu tempo. Dando-lhes tu, eles o recolhem. Abres a tua mão e eles se fartam de bens. Escondes o rosto e eles se perturbam. Se lhes cortas a respiração, morrem e voltam ao seu pó. Envias o teu espírito e são criados, e assim renovas a face da terra. Seja para sempre a glória do Senhor. Alegre-se o Senhor nas suas obras. Quando ele olha para a terra, ela treme. Quando toca nos montes, eles fumegam. Cantarei ao Senhor enquanto eu viver. Cantarei louvores ao meu Deus durante a minha vida. Seja-lhe agradável a minha meditação. Eu me alegrarei no Senhor. Desapareçam da terra os pecadores, e já não subsistam os ímpios. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Aleluia. Este salmo é um dos mais profundos cânticos de louvor e contemplação da criação. Ele nos convida a parar e olhar. Olhar para o céu, para a terra, para os animais, para as estações e reconhecer: tudo isso foi feito por Deus. Vivemos em um mundo tão acelerado que muitas vezes esquecemos de contemplar. Esquecemos de olhar para as estrelas e lembrar: Deus as criou. Esquecemos de ver o nascer do sol e reconhecer: Deus o estabeleceu. Esquecemos de observar a natureza e entender: Deus sustenta todas as coisas. E se Ele cuida de cada detalhe da criação, se Ele alimenta os animais do campo, se Ele sustenta as árvores, os mares, as montanhas,
quanto mais Ele cuida de você, que foi feito à sua imagem e semelhança? Talvez você esteja cansado. Talvez você sinta que Deus está distante. Talvez você esteja atravessando dias difíceis e não consiga enxergar a mão de Deus. Mas hoje, ao orar este salmo, você vai lembrar: o mesmo Deus que criou todas as coisas é o Deus que sustenta você. Como está escrito em Colossenses 1, 16, 17, porque nele foram criadas todas as coisas, nos céus e sobre a terra, as visíveis e as invisíveis. Tudo foi criado por meio dele e para ele. Ele é antes de todas as coisas, e nele tudo subsiste. Vamos orar juntos, contemplando a grandeza do nosso Deus. Adoração ao Criador. Senhor Deus, meu Criador, hoje eu me curvo diante de Ti em adoração. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Senhor Deus meu, Tu és magnificente, Tu és glorioso, Tu és majestoso. Tu estás vestido de glória e majestade. Tu estás coberto de luz como de um manto. Tu estendes os céus como uma cortina. Pai, quando olho para o céu, eu vejo as Tuas mãos. Quando olho para as estrelas, eu vejo a Tua sabedoria. Quando olho para a imensidão do universo, eu vejo o Teu poder. Como está escrito em Romanos 1, 20, porque os atributos invisíveis de Deus, assim o seu eterno poder, como também a sua própria divindade, claramente se reconhecem desde o princípio do mundo, sendo percebidos por meio das coisas que foram criadas. Senhor, toda a criação declara a Tua glória. Os céus proclamam a obra das Tuas mãos. A terra está cheia das Tuas riquezas. Tu fazes dos ventos os Teus mensageiros. Tu fazes das chamas de fogo os Teus ministros. Tu lançaste os fundamentos da terra para que ela jamais vacile. Pai, Tu não és um Deus distante. Tu não és um relojoeiro que fez o mundo e o abandonou. Tu continuas presente. Tu continuas sustentando. Tu continua operando. Como está escrito em Romanos 11, 36, porque dele e por ele e para ele são todas as coisas. A ele, pois, a glória eternamente. Amém. Senhor, eu Te exalto, eu Te adoro, eu Te louvo. Tu és o Criador dos céus e da terra. Tu és o Deus Todo-Poderoso. Tu és o Senhor de todas as coisas. E eu, Senhor, sou obra das Tuas mãos. Eu fui criado por Ti e para Ti. E hoje eu reconheço: a minha vida tem propósito, porque Tu me criaste. Pai, que a minha vida seja um louvor a Ti. Que cada respiração minha seja uma declaração da Tua grandeza. Que cada passo meu reflita a Tua glória. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. O Deus que sustenta toda a criação. Senhor, a Tua palavra diz que Tu fazes rebentar nascentes nos vales. Elas correm entre os montes. Elas dão de beber a todos os animais do campo. Tu regas os montes das Tuas moradas. Tu fazes crescer a relva para os animais. Tu fazes brotar as plantas para o serviço do homem. Tu providencia o alimento, o vinho que alegra o coração, o azeite que dá brilho ao rosto, o pão que sustenta as forças. Pai, até os leõezinhos rugem em busca de presa e reclamam de Ti o seu sustento. Todos os animais esperam de Ti que lhes dês de comer a seu tempo. E quando Tu abres a Tua mão, eles se fartam de bens. Quando Tu escondes o Teu rosto, eles se perturbam. Quando Tu lhes cortas a respiração, eles morrem e voltam ao pó. Mas quando Tu envias o Teu Espírito, eles são criados, e assim Tu renovas a face da terra. Senhor, se Tu cuidas de toda a criação com tanto detalhe, quanto mais Tu cuidas de mim? Jesus disse em Mateus 6:26, observai as aves do céu, não semeiam, não colhem, nem ajuntam em celeiros. Contudo, vosso Pai Celeste as sustenta. Porventura, não valeis vós muito mais do que as aves? Pai, hoje eu escolho confiar. Eu escolho descansar.
Eu escolho crer que tu estás cuidando de cada detalhe da minha vida. Talvez eu não entenda os teus caminhos. Talvez eu esteja esperando há tanto tempo. Talvez eu esteja cansado de lutar. Mas eu sei que tu és fiel. Tu és o Deus que não falha. Tu és o Deus que não abandona a obra das tuas mãos. Como está escrito em Salmo 145, 15 e 16. Os olhos de todos esperam em ti, e tu, a seu tempo, lhes dás o alimento. Abres a tua mão e satisfazes de benevolência a todo vivente. Senhor, eu espero em ti. Eu confio que no teu tempo tu vais abrir a tua mão e me satisfazer. Não apenas com pão material, mas com paz, com esperança, com propósito, com alegria. Pai, tu conheces as minhas necessidades antes mesmo de eu pedir. Tu sabes do que eu preciso. Tu vês onde estou e o que estou enfrentando. E eu descanso na certeza de que o Deus que alimenta os pássaros do céu, que veste os campos com flores, que sustenta as montanhas e os mares, também vai sustentar a minha vida. Eu entrego a ti a minha ansiedade, eu entrego a ti as minhas preocupações, eu entrego a ti o meu medo. Porque tu és o Deus que sustenta todas as coisas, e se tu sustentas o universo inteiro, tu também vais sustentar a minha vida. A sabedoria do Criador. Senhor, o salmista declarou: quão variadas são as tuas obras, Senhor. Todas com sabedoria as fizeste. Cheia está a terra das tuas riquezas. Pai, quando eu olho para a criação, eu vejo a tua sabedoria. Eu vejo a perfeição dos teus projetos. Eu vejo a ordem do teu design. Tu fizeste a lua para marcar as estações. Tu ordenaste que o sol conhecesse a hora do seu ocaso. Tu trazes as trevas e vem a noite. Tu trazes a luz e vem o dia. Tu estabeleceste ordem no meio do caos. Tu trouxeste luz onde havia escuridão. Tu criaste vida onde não havia nada. Senhor, se tu criaste todas as coisas com sabedoria, eu sei que tu também ages com sabedoria na minha vida. Talvez eu não entenda agora, talvez as coisas pareçam confusas, talvez eu esteja questionando os teus caminhos, mas eu escolho confiar que tu sabes o que estás fazendo. Eu escolho crer que tu tens um propósito. Eu escolho descansar na tua sabedoria. Como está escrito em Isaías 55, 8 e 9. Porque os meus pensamentos não são os vossos pensamentos, nem os vossos caminhos os meus caminhos, diz o Senhor. Porque assim como os céus são mais altos do que a terra, assim são os meus caminhos mais altos do que os vossos caminhos, e os meus pensamentos mais altos do que os vossos pensamentos. Pai, os teus caminhos são mais altos, a tua sabedoria é infinita, o teu entendimento é inesgotável. E eu, pequeno e limitado, não preciso entender tudo, eu só preciso confiar em ti. Senhor, tu és o Deus que fez o vasto e espacioso mar. Tu és o Deus que formou o Leviatã para nele folgar. Tu és o Deus que criou seres sem número, animais pequenos e grandes. Tu és o Deus da imensidão e do detalhe. Tu cuidas do grande e do pequeno. Tu não esquece nada nem ninguém. E eu, Senhor, estou nas tuas mãos. A minha vida está sob o teu controle, e eu descanso nessa verdade. Pai, dá-me sabedoria para os meus dias, dá-me entendimento para as minhas decisões, dá-me discernimento para os meus caminhos. Mas, acima de tudo, dá-me confiança para descansar na tua sabedoria, mesmo quando eu não entendo. O Deus que renova. Senhor, a tua palavra diz: envias o teu Espírito e são criados, e assim renovas a face da terra. Pai, tu és o Deus que renova. Tu és o Deus que traz vida onde havia morte. Tu és o Deus que restaura o que estava quebrado. Talvez hoje eu esteja vivendo um tempo de secura. Talvez eu sinta que minha vida está como uma terra árida. Talvez eu esteja experimentando cansaço, desânimo, falta de esperança. Mas eu sei que tu és o Deus que renova a face da terra.
E se tu renovas a criação, tu também podes renovar a minha vida. Como está escrito em Isaías 40:31, mas os que esperam no Senhor renovam as suas forças, sobem com asas como águias, correm e não se cansam, caminham e não se fatigam. Senhor, eu espero em Ti hoje. Eu clamo, envia o Teu Espírito sobre mim. Renova a minha fé, renova a minha esperança, renova as minhas forças. Assim como Tu trazes a primavera depois do inverno, assim como Tu fazes a terra florescer depois da seca, assim também Tu podes trazer renovação à minha vida. Pai, eu preciso do Teu Espírito, eu preciso do Teu toque, eu preciso da Tua vida em mim. Porque quando Tu escondes o Teu rosto, tudo se perturba. Mas quando Tu envias o Teu Espírito, tudo é renovado. Senhor, não escondas o Teu rosto de mim, não te afastes de mim, não me deixes na secura, mas envia o Teu Espírito, traz vida nova, traz esperança renovada, traz forças restauradas. Como está escrito em Lamentações 3:22-23. As misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque as suas misericórdias não têm fim, renovam-se cada manhã. Pai, as Tuas misericórdias se renovam a cada manhã. A Tua fidelidade é grande, o Teu amor não tem fim, e eu confio que assim como Tu renovas a face da terra, Tu vais renovar a minha vida. Senhor, onde há cansaço, traz forças. Onde há desânimo, traz esperança. Onde há secura, traz vida. Porque Tu és o Deus que renova. Tu és o Deus que restaura. Tu és o Deus que transforma. E eu descanso nessa promessa hoje. Louvor e gratidão. Senhor, o salmista declarou: seja para sempre a glória do Senhor. Alegre-se o Senhor nas suas obras. Pai, hoje eu quero Te glorificar. Eu quero exaltar o Teu nome. Eu quero Te dar toda a honra, toda a glória, todo o louvor. Porque Tu és digno, porque Tu és magnificente, porque Tu és maravilhoso. Senhor, quando o salmista olhou para a criação, ele não pôde fazer outra coisa senão louvar. Ele não pôde ficar em silêncio diante de tanta grandeza. E eu também, Pai, quando contemplo quem Tu és, quando vejo o que Tu fizeste, quando reconheço o Teu cuidado, eu só posso louvar. Cantarei ao Senhor enquanto eu viver. Cantarei louvores ao meu Deus durante a minha vida. Senhor, que a minha vida seja um cântico de louvor a Ti. Que cada dia seja uma oportunidade de Te exaltar. Que cada momento seja uma ocasião de Te glorificar. Pai, obrigado porque Tu me criaste. Obrigado porque Tu me sustentas. Obrigado porque Tu me cuidas. Obrigado porque mesmo nos dias difíceis Tu estás comigo. Obrigado porque mesmo na espera Tu não me abandonas. Obrigado porque mesmo quando eu falho, Tu continuas fiel. Como está escrito em Isaías 40:28. Não sabes, não ouviste que o eterno Deus, o Senhor, o Criador dos fins da terra, nem se cansa nem se fatiga, não se pode esquadrinhar o seu entendimento. Senhor, Tu não te cansas, Tu não te fatigas, Tu não desistes de mim. E por isso, Pai, eu Te louvo, eu Te adoro, eu Te exalto. Que seja agradável a Ti a minha meditação, que o meu louvor suba até Ti como incenso. Senhor, eu me alegro em Ti. Eu encontro alegria não nas circunstâncias, mas em quem Tu és. Porque Tu és o Deus eterno, Tu és o Criador dos fins da terra, Tu és o Senhor de todas as coisas. E eu, Senhor, sou Teu. A minha vida pertence a Ti, e eu escolho viver para a Tua glória. Compromisso e entrega. Senhor, ao encerrar esta oração, eu faço um compromisso diante de Ti. Eu escolho contemplar a Tua grandeza todos os dias. Eu escolho lembrar do Teu cuidado em cada situação.
Eu escolho confiar na tua fidelidade em todo tempo. Pai, quando eu olhar para o céu, que eu lembre, tu criaste isso. Quando eu ver o nascer do sol, que eu reconheça, tu estabeleceste isso. Quando eu observar a natureza, que eu entenda, tu sustentas tudo isso. E se tu cuidas de toda a criação, tu também cuidas de mim. Senhor, eu entrego a ti a minha vida. Eu entrego a ti os meus caminhos. Eu entrego a ti o meu futuro. Porque eu sei que estou em boas mãos. Eu sei que estou seguro em ti. Eu sei que tu não vais me abandonar. Como está escrito em Salmo 31:15, os meus tempos estão nas tuas mãos. Pai, os meus tempos estão nas tuas mãos. A minha vida está sob o teu controle, e eu descanso nessa verdade. Senhor, que eu nunca esqueça quem tu és, que eu nunca esqueça do teu poder, da tua grandeza, do teu amor. Tu és o Deus que criou os céus e a terra. Tu és o Deus que sustenta todas as coisas pela palavra do teu poder. E tu és o meu Deus, o meu Pai, o meu refúgio. Eu confio em ti, eu descanso em ti, eu espero em ti. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. O Senhor é magnificente, ele está vestido de glória e majestade. Ele criou os céus e a terra, ele sustenta todas as coisas. Ele cuida de cada detalhe da criação. E se ele cuida da criação, ele cuida de mim. Eu descanso no Senhor que renova a face da terra. Eu confio no Deus que alimenta os pássaros do céu e veste os campos. Eu espero naquele que não se cansa nem se fatiga. O mesmo Deus que criou todas as coisas é o Deus que sustenta a minha vida. Eu não estou sozinho, eu não estou abandonado, eu não estou esquecido. Deus está comigo, Deus está no controle, Deus é fiel. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Aleluia! O mesmo Deus que o salmista contemplou é o Deus que está com você hoje. Ele não mudou, ele não falha, ele não abandona. Contemple a sua grandeza, descanse no seu cuidado, confie na sua fidelidade. E que o Senhor, que sustenta todas as coisas, sustente também o seu coração hoje. Se esta oração tocou o seu coração, escreva nos comentários: Deus é fiel. Compartilhe este vídeo com alguém que precisa contemplar a grandeza do Senhor e se inscreva para continuar orando a palavra conosco. Que Deus abençoe você. Amém.